seria esta. Ao universo já sei o que é que perguntava. Perguntava se ele achava que alguém que morre, se alguém, porque nós temos sempre esta ideia de ir buscar os mortos, mas nós na verdade não sabemos se eles queriam voltar ou não. Não é? Como nunca ninguém morreu, nunca ninguém pode dizer-nos se quis voltar de lá ou não. Isso era uma pergunta que eu faria ao universo. Se houve alguém que tivesse morrido, que tivesse realmente tido a vontade de voltar. E ao mundo perguntaria. Como amar e ser livre ao mesmo tempo. Porquê que um terreno entre dois prédios não pode permanecer em baldio? Porquê que nunca há o movimento reverso de deitar verde abaixo para construir cimento e quando já não existe ninguém nessas casas está-se à espera de demolição para voltar a construir uma mais sofisticada? Devia-se deitar abaixo e deixar que o baldio se apoderasse dessa zona para ver um equilíbrio. Não há hoje quase nenhuma paisagem onde tu olhes e realmente não haja uma linha arquitetónica e não sei se faz muita aflição. A outra pergunta é: porque temos tanto cuidado com a alimentação quando vivemos ao lado de antenas transmissoras de alta radioatividade e que nos deixam cheios de cancro? Este fanatismo da saúde, porquê? Se a saúde é para gastar, da saúde com o que se come e com o cuidado daquilo que se diz. E uma terceira pergunta. São só duas. E se vivêssemos num mundo em que eu não tivesse medo da ignorância? Acho que isso era uma boa pergunta. Gostava de perguntar ao mundo como é que o mundo se sente sabendo que vai acabar. A tua pergunta ao mundo A minha porquê? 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 Eu percebo. Com tanta coisa que a humanidade podia desenvolver, Sim, é porque nós muito temos. inocente, mas. Não, sim, porque aí está, não é? Nós não podemos não falar Porquê? do que estamos a viver agora, Porquê? de tudo o que está a acontecer agora, de uma Vá-rum. Há uma série. canção do Camilo que é Varrum. Vá-rum. É porquê? Não, é Vá-rum. uma das maneiras de dizer porquê, ou não, que há várias. Mas o Varrum é o que nós queremos. É o que queremos. Mas há aqui um sítio que é, de facto, o mundo está num sítio tão estranho. Há uma série de coisas. Já não tem a ver propriamente com o trabalho. E Tem, tem a ver comigo, tem a ver com o tem, tem, tem. trabalho. Olha, eu levei uma Tem presa tudo a de ver. tomate. Sim, mas Sim. deixa-me só. Mas o mundo está num sítio tão particular. Há tantas coisas que. Aí está, há um ano e meio, 2 anos. Eram inadmissíveis, quer seja no discurso, quer seja de segregação de pessoas, quer seja de censura, de isto no discurso público, nos jornais, de propostas. De propostas tão simples como há pessoas que merecem Serviço Nacional de Saúde, há pessoas que não merecem Serviço Nacional de Saúde, o eles e o nós, e estamos demasiado numa sociedade, infelizmente, pelo menos no discurso, eu consigo perceber que o medo da morte é ancestral na humanidade, mas há aqui uma série de coisas e exato, desde sempre, à partida. Há aqui uma série de coisas que estão a acontecer que eu de facto. Estou perplexa porque, sim, porque nós estamos aqui num sítio de, pá, sei lá, de conquistas relativamente recentes e depois não se fala, mais uma vez, as férias é um Ah, direito trabalhador. e depois há um sítio, isto Mas pronto, aqui. mas isto só por causa do porquê. E mais do que tudo para o mundo neste momento, porque o mundo quê? O mundo, calma, o mundo que nós vivemos, o mundo. Se eu estiver a falar com a minha colega da Vox Uxulha, que tem filhas na Síria.
De certeza que a pergunta que ela tinha para o mundo seria outra. Eu estou a falar do mundo que eu vivo aqui, e perante estas questões todas de 2 anos e meio de pandemia e de direitos, e isto já não tem nada, e é mesmo isso, e de propostas de lei de uma sociedade que não deixa de ser uma sociedade de segregação, ou seja, pá, digam o que disserem, é assim ou é. Isso, de facto, eu estou em choque nesse sentido. Portanto, vou perguntar ao mundo, estou contigo, é o porquê. É isso. Qual é que, vou perguntar qual é que é o sistema que nós queiramos, ou que nós queremos que nos possa servir de suporte dentro de tanta ramificação, de tanta produção, de tanta acumulação de significados, dentro de tanta informação, dentro de tanta alienação também. Sabes que quando as pessoas são jovens, elas têm essa ideia de mudar o mundo. Elas acreditam que aquilo que vão fazer ou aquilo tem que ser feito é para mudar o mundo. Eu cheguei a uma idade em que eu acho que essas são as pessoas, e essa é a atitude mais perigosa que existe dentro do mundo. Ou seja, o mundo é um sistema demasiado complexo para tu quereres mudá-lo em grande. Porquê é que vocês continuam a acreditar que a história é um gesto cíclico? Isso é o que mais me irrita no mundo. Ai, odeio. Tudo é uma crise. Agora temos já como nas relações amorosas. Eu vou sempre para as relações amorosas, vão se habituar. É assim que eu sou. Ai, a crise dos 3 anos, a crise dos 7 anos. Opa, não. Não há isso para mim. Porque o mundo agora precisa outra vez, não sei o quê. Não. É a pergunta que eu faria. Porquê é que vocês continuam a acreditar que a história é um acontecimento cíclico? O mundo muda. O mundo, porque é que não mudas? Não, pergunta para o mundo. Não sei muito bem o que é que é de perguntar ao mundo. Há tantas perguntas para se fazer ao mundo. Tantas. São, tipo, diárias. Acho que todos os dias, no meu dia-a-dia, eu pergunto ao mundo. Ao mundo, porquê? Porquê isto? Porquê? Porquê esta violência? Porquê esta falta de empatia? Porquê esta capacidade de aceitar a diferença no outro, de aceitar o outro, de porquê? São milhares, todos os dias, ligas a TV, as notícias, o Facebook, e tu perguntas, mundo, como assim? É sim uma pergunta... Bom, se fosse sexta-feira, o que é que vocês vão fazer amanhã? Não, mas não. Assim, de repente, não, tinha que pensar, porque seria fácil fazer uma pergunta leviana ou impensada, ou são perguntas muito sérias, e essa é uma pergunta muito séria, e alguém me disse há uns anos assim uma coisa, e disse-me bem: no combate entre o homem e o mundo, escolhe o mundo.